que roubaram seu carro, pô? Ô, irmão, lá na porta da mansão, só levaram. Nossa, passaram o rodo ali. Você tava lá dentro? Então, mano, mas aí que tá, não era eu que tava com o carro. Eu emprestei o mano. O mano não trancou, saca? Porque quem tem a chave. Meu Deus! Ah, o cara entrou dentro da garagem, mano. Vai fudendo dentro da garagem, mano. Será que não levou direto demais, pro desmanche, não? Não, sabe por quê? Que nesse exato momento tem mais polícia lá no mundo, lá rodando. Lá no desmanche? É, e eu acho que era plano deles, não sei. Você acha que tá aqui dentro? Pode ser, pode entrar, não. Tem permissão, entra aí. Buzinando, chama os caras aí. Que isso, velho? Começando mais um vídeo, já deixa o like, inscreve no canal, ativa o sininho. Opa! E aí, irmão? Oi, irmão. Pô, mas você vai ficar parado aí, pô? Sai daí, não é? Sai do movimento aí, irmão? Oi, irmão, você é daí ou você tá só na porta? Não, não, sou morador, Ah, pode crer. Ah, valeu, tá de boa, é. Tamo junto. Falou, boa noite aí, irmão. Porra, morador palhaço. Morador palhaço do caralho. Sky. Meu carro não, meu tá guardado. Então, isso que eu ia falar, irmão. Esse aí tá muito cromado. Ué, não tá aqui não. Caralho, você vai ter que achar o carro do gado, mano. Roubaram o carro dele, mano. Tá, olha só. Desmanche ele não foi, você tá sem certeza? Foi não, tá fitado, absoluto. Tá. Mas você botou alguém pra ficar de olho lá? Isso aí é palhaço, isso aí é palhaço. É palhaço, Tá. É, absoluta certeza. Então esse cara vai usar seu carro, não vai ficar rodando por aqui. Ele tá usando, irmão, ele tá abusando, ele tá brincando por aí. Ele tá brincando por aí? Ele tá, só que eu já agora é o seguinte. Polícia, então eu tô suave. É o seguinte, vamos uma hipótese aqui, achamos, e aí? Irmão, e aí que é só um telefonema aqui. Ah tá, mas aí esse carro aqui não vai acompanhar aquele carro seu não, pô. Não, mas relaxa, o negócio é achar e mandar no bagulho rápido. Vou fazer um teste aqui, irmão. Aqui. Aqui, né? Aqui tem uma civilzinha, né? Sei lá, né? Vai que o cara pegou o carro, meteu o louco. Eita. Então, trota. Cara, vamos tentar. Guys, vamos dar um cortezinho aqui. Né? Vamos tentar achar o carro do gado aqui que roubaram o carro dele. Caralho, como que o cara consegue ser tão mula, velho? Tá suave, né? Deixa eu falar, não. Tá rondando ele aí. Se achar, vai entregar pra polícia, não. Não vai dar um jeito de segurar ele aí. Já é? Sabe o que acabaram de acontecer também? O cara roubou um carro e levou lá naquela favela lá, aquela favela lá do então, paizão. Então, mas é que tá, o carro era do paizão. O cara roubou e levou na favela do cara, tá ligado? Se ferrou, velho. O cara roubou o carro do paizão e levou na favela do paizão. Meu Deus, irmão, acho que tem cara que paga pra ser mula, eu acho. Não tem como. Todo dia acorda uma mula diferente, não acorda não. Deve ser, filho. Malandro, acho que vai achar esse carro seu, cara. Vamos escutar. Então. Mano, vamos passar perto daquele desmanche do caralho. Tem que tocar alguma coisa de errado aí? Vamos lá, tô não, irmão. Tô não. Tô um cara do caralho, vamos lá ver. Ó, vou te dar o papo, olha aqui, olha o papo. Na nossa direita ou na nossa esquerda deve ter uns 3 ou 4 civis olhando pra nós no agora. Mínimo, irmão. Esperando agora a gente roubar esse carro e descer aqui. Aí sabe o que vai acontecer? Você vai levar pro desmanche. E eles já estão lá no desmanche esperando você, tá ligado? Então deixa esse carro aí, tá? Só esquece esse carro aí, mano. Quem que entrou aí, meu? Certeza, mano. Ele tá procurando o carro desse trouxa aqui. Estouraram, não achou, velho. Tá lá ainda? Não achou o carro dele, mano. Os caras devem estar lá numa coisa ainda. Tá. Oi, irmão. Falou, é nóis. Valeu. Não é amor não, hein? Bota a mão não. Isso aí é furada. Aí, então. Isso aí tá com aquela cara nossa das antigas, irmão. Isso tá... Esse beixizão aí, gente. Isso aí, você tá ligado que não é bom, menor louco. Que eles roubam ainda da fuga desse, tá ligado, né? Ainda mais nesse carro menor... preto. Deve ter uns dois caras já olhando já ali de dentro. Ali, já. Dentro que é carro ali. Isso tem muita cara, Eu já passei, irmão. Falando pra ele ouvir. Não, passou pra eles verem que tem otário, irmão. Cara, então, a notícia ruim é que acho que já era seu carro, né? Não, não é que já era, o cara tá brincando, pô. Ele não, tá mesmo, não... porque até agora eu não achei o cara. Então, ele tá por aí, mano, abandonou, tá ligado? Depois... Deve ter. Deixa eu dar um corte aqui, cara, já era, perdeu o carro, gado. Ô, da moto feia, fala aí. Tem que falar alto, senão a gente fala alto, que eu tô te ouvindo, esse capacete do caramba aí, pô. Dá uma liga no carro do lado aqui, mano. Eita, pô! Que isso, cara? Caralho! Bela moto aí, irmão. Obrigado. Ué, mas aí você decide se você vai ou não vai. Vai, irmão! Vou parar aqui e tomar multa, caralho! Caça-nique não vai arrumar, não, doutor? Porra de caça-nique, irmão! Ali, homem, eu joguei lá ontem. E aquilo ali é caça-nique, caralho? Você é burro? Eu vou matar esse cara, velho. Que é? Ah, a mesa de 21 tá funcionando, pô. Tem gente jogando lá em cima, caralho. Aqui? Aqui também. Tá. Não, olha lá, cara, tá aberto, pô. Vou dar uma bala na nuca desse moleque. Só abrir isso aqui rapidinho aqui.
Vamos lá ver de novo. Ué, vambora ver esse cara aí, tio. É, aí, ó. Não é aquele cara. Não, não é aquele. Não, aquele outro. Será que é ele? Aí na direita. Não, não, acho que não é não. Aí, ó, direita. Vamos ver. Tem porra nenhuma aqui, não. Sequestrou o cara, eu acho. Ih, o capacete lá. É não? É isso aí. Nossa, caralho. E aí, irmãozão, tranquilo? Tá. E essa máscara zona na cara aí, tio? É não, é não. Ô, irmão, ô, irmão. Tô querendo uns caras pra pegar uns carros aí, você não presta pra isso, não? É. Eu presto, pô. Você sabe roubar você? Carro? Chega aqui. Cheguei, encosta aí. Você sabe pegar carro? Como é que é? Como é que é? Importado, mas carro caro, você sabe pegar carro caro? Carro caro importado. Aí é 2 murros na lata do mano, pô. Como é que é o negócio? É só dar 2 murros na lata do mano e pegar o carro. Mas como, qual a experiência que você tem com o carro importado, que você consegue roubar? Importadão, brabo. Importadão? Já roubou algum? Importadão não, pô. Ah, e você não manja de roubar, pô? Ferrari Itália, esses bagulho, né? Você já roubou uma Ferrari Itália? Nunca não. Já roubou uma BM? Já roubou uma Mitsubishi? Não, mas uma BM já. Como é que é a BM? Como é que... Quero saber se ela é cara. Se for BM de 2000, não vale a pena. Que a BM tem 4 rodas, tá ligado? Ah. Acho que é 2010. 2010? Isso, isso. E que cor que é a BM? Branca. Branca? Isso. Ah, pode crer então, tiozão. Mas acho que você não sabe roubar carro importado não, hein? Sei sim, pô. Ah, pode crer. Eu vou pensar nisso aí. Você vai estar andando por aqui? Ô irmão, cheguei. Eu vou fitar agora o carro. É o não, eu vou fitar o carro e vou trazer ele. Vou passar aquela emissão pra ele ali, ó, na esquerda ali em cima. Então, ali. Mas calma. Quero ver se ele é bom mesmo. Calma aí, irmão. Eu vou ver aí se não tem ninguém ali na frente e vou voltar. Calma aí. Pera aí. O cara tá metendo um caô, tá? Ele tá metendo um caô. Acho que ele pegou teu carro, tá? Lógico. Eu acho que ele pegou teu carro, tá? Tá na cara, irmão. E aí, o que, que você quer fazer? Quer tentar pegar ele? Não, mas como é que vai ter certeza? Então a gente vai levar ele pra um lugar aí, uma favela, mano, e já era. Bom, os caras pegou o cara a pé. Pegou o cara a pé? Pegou. Ué? Os caras mandou ir lá de máscara, vamos lá. Aonde? Quer trocar de carro? Não trocar nada, tem nada com isso não. Aí, ó, mas marquei aí. Quer botar uma máscara? O cara pediu pra botar máscara, hein? Botar máscara? É, porque eles não sabem ser o cara, eles querem interrogar o cara, entendeu? Eu te deixo o carro um pouquinho antes. Ah, mas como que eu vou botar máscara, irmão? Meu cabelo, tio. Botar um carro. Tá osso, hein, mano, essa cabeleira, hein. Ah, vamos devagar, vamos. Se ele confirmar que é o cara, eu já vou lá com o cara e caralho. Calma, eu te deixo em algum lugar aí, você vai lá ver se é o cara. Pode crer. Pior, pra mim não dá. Vou botar um capacete escuro aqui. Se parar alguma coisa, foda-se. É, bota o capacete aí. Levou o cara lá pro porto? Não, mas levou pra minha empresa, ó. Puta que pariu. Porra, mas aí é burro, hein. Pô, irmão, levou pra minha empresa, velho. Puta lá, que pariu. Lá. Não, agora já era, agora tem que passar o cara, pô. É, já era. Meu já Deus, era. Cara. Acho que vai ter que passar, pode aparecer. Vou mostrar o rosto e tudo. Se o cara vai morrer, por que que eu tive que quase quebrar meu cabelo pra botar aqui? Secou, lá, tá lá atrás? Que é? Tá lá atrás? Tá aqui dentro? Tá aqui dentro, aqui na direita, aqui, eu acho. Oi, aí dentro. Ô, irmão, vocês estão aí dentro, tá me ouvindo? Tá não, tá lá atrás. Não, tá na água. Meu pai, pegou o cara que roubou lá, mano. Só que não sabe se é o cara, mas trouxe pra empresa do trouxa aqui. Tá ali na frente, ali, olha eles lá. Ah, lá na frente. Lugarzinho lá. Bom, hein? Porra. Meu Deus, o seu cara tinha caído na água, velho. Eu também, mano. Aquele cara lá? Putz, é, então. Será que não é o cara? Eita, cara. Ih, caralho, cara de Ué, velho, mano. Vamos ver se é o cara. Não tá fazendo nada, pai. Tava fazendo nada. Nada. Eu tava trampando de táxi, mano, meu táxi me bicou lá, tá ligado? Eu tava indo de a pé, mano, pra você chamar, só isso. Estranho só aí, irmão. Só isso? Só isso. E você tava a pé? É só isso que você fala? Você tava a pé lá na parada, irmão? Tava a pé, mano. Tava a pé, né? Pode crer. Só isso que você fala, perto de morrer, só isso, acabou. Seu táxi quebrou, você saiu a pé de lá. Foi isso. Pode crer, né? Quebrou certinho lá perto. Você é de algum lugar? Não, nunca cheguei na cidade hoje, parceiro, foi do lugar nenhum. É. Aí já foi então. Mais um motivo de você estar por aqui, tá ligado? Acho que você pegou o carro de alguém errado aí, por isso você... Não. Arrependeu, irmão, de ter roubado o carro? Foi que chegou pouco tempo na cidade, então tá na cara, pode ser ele mesmo. Você arrependeu de ter roubado o carro? Meu Deus, esse aí já era, tá ligado? Que esse aí Ué? Veio pra cá e não pode. O que foi? Que a bosta daqui, facão daqui, cara ali não mata o mano com uma só. Entendi. Vai ficar atacando o cara várias vezes.
Entendi. Então tá chegando um cara aí pra dar uma bala. Já porra, uma bala? É, tá? Não. Então a gente vai meter o pé, tá? A gente fica no carro, só ouve o barulho. É. Dá uma olhada ali, irmão. Pô, aquele cara ali é meio burro. Se é você é, ou eu ali, o que você faria? Ele tá algemado? Tá não. Qualquer cara pularia e foi embora. Porra. Qualquer um embora. Qualquer um dá um pulão naquela água ali, tá ligado, velho? Qualquer facão ali não pega o cara não, irmão. É muito burro, mano. Sabe que vai morrer lá, tá ligado? Aham. Pode crer. Meu Deus, velho. Bora lá, menor. Bora lá, menor. Bora lá. Olha lá, olha lá, irmão. Já era. Bem na cara, ó. Já caiu lá no mar, já. Foi bem na cara, irmão. Tá, porra. Pegou o cara ali, mas eu acho que não era ele que tinha roubado não, mas ele veio pro lugar errado, os caras trouxeram pro lado errado, não pode, velho. Aí o que eu vou fazer? Vou dar um cortezinho e já volto com vocês aí, mano. Que isso aqui não vai perder o carro, já era. O que foi? Dá dinheiro? Sou banco agora, porra. Até é rico pelo carro aí, olha, tô andando de bicicleta. Ué, e daí? Eu posso andar de bicicleta ali também, hein? Então me dá o carro? Daí a gente troca, pode ser? Você dá uma mamada e a gente vê isso aí. Uma mamadinha só, rapidão? Ué. Aí depende, tá ligado? Mas eu acho que não, mas tá de boa, mas vem ali pra bicicleta, pô. Mas que trabalho de que aí pra ter esse carrão? Não trabalho não. Não trabalha? Não. Você é vagabundo? Sou vagabundo, pô. O pessoal me dá dinheiro. Aí sim, hein? Ah, sim, que é importante, né não? Sim, sim, tá certo. Ah, isso aí, mano. Chega ali no meio daqueles caras e pede dinheiro também, pô. Pô, já pediu, limpei o carro do cara. Quem é aqueles caras dando entrevista lá, esse caminhão idiota? É, fazendo protesto. É protesto aquilo ali? Ah, eu tenho que ouvir o protesto, pô. O cara vai fechar a estrada. O cara vai fazer o quê? Vai fechar a estrada. Nossa, aí eu quero ver, pô. Calma aí. Vou estacionar ali. Protesto? Eu vou incentivar o protesto, mano. No meio do protesto, tô vendo minhas fichas, ó. Quer protestar? Protesta, mas compra ficha e ganha dinheiro. Vamos fazer negócios aqui nesse protesto, calma aí, velho. Olha a merda, olha a merda acontecendo, chegou a polícia, hein. E aí, mano, é contra quem esse protesto aí? É contra o quê? Contra o quê? Esse protesto aí é contra o quê? Contra a polícia, é opressora. Polícia é opressora? É. Que estão fazendo aí na rua? Estão metendo porrada? Vai meter a porrada nele. Que isso, mano? Algemou você e deixou parado aqui? Algemou o garoto lá. Que isso, monte de arma aqui, irmão? Eita, caralho! É deles. É deles isso aqui? É, vieram aqui e não falaram nada. Passa a criança na rua aí, vê essas coisas aí. Não, fala, ó. Cara maquiado. Cuidado, cuidado, mano. Ah, chama a polícia. Cuidado ali, pô. Vai lá na frente deles lá, pô. Vai lá neles, ó. Cerca o carro, pô. Tem que cercar o carro pra eles ouvirem. Senão dá errado isso aí, pô. Olha lá, olha lá. Tem que cercar o carro lá, ó. Vamos lá. Senão eles não vão ouvir. Cadê? Aí, ó. Aê, vai lá, cara. Tem que ir lá na frente deles lá, pô. Ué, que protesto é vocês, pô? Caralho! Ah, deixa eu pegar a plaquinha aqui no carro. Porra! Ah, cala a tua boca, protesto é o caralho, bando de moleque trouxa, velho. Pô, vamos ver aqui. Nossa, quem tem boca fala o que quer. Ixi, olha lá, tá tudo merda lá, ó. Quem tem boca fala o que quer. Boa tarde, senhores. Ah, boa tarde. Bom trabalho, senhores fazem um excelente trabalho aí na rua. Bom trabalho. Eu quero saber, eu não quero treta com a polícia, não. É o quê? Não, acabou. Ficha de um é ilegal. Quem falou isso? Eles. Tô perguntando, porque a polícia não, eles falaram nada, não tem nada de ilegal na ficha. Se vocês forem presos por ficha, vocês têm que ser presos mesmo, cara. Eles falaram assim, ó. Eles falaram assim, ó. Ficha de 21 fora do estabelecimento, errado. Errado aonde, cara? Eu tô aqui, manda me prender, pô. Vai lá, eu tenho aqui, caralho. Porra! Tem ficha pra caralho aqui, eu quero levar essa porra. O policial falou que era creme na orelha. Você já viu alguém ser preso por causa de uma coisa de plástico, irmão? Você tá de brincadeira? Não, tem como, irmão. Tem condição. Tá, cara. Pô, vocês têm que também ter um advogadozinho no meio de vocês aí. Advogado. Pô, mano de palhaço, pô. Parece burro, mano. Advogado. Sabe o que é coisa boa? Sabe uma coisa boa? O quê? Compra as fichas aí, pô. Cadê? Bom, me vende aí. Ah, me vende aí. Quanto é essa ficha aí? É 10 reais cada ficha, caralho. Opa, é agora. Deixa eu ver aqui.
Dá 10 mil fichas aí, quantas aí, todo mundo. Eu tenho 2.800 fichas aqui. Dá 10 mil fichas aí. Dá 500 aí. 500 fichas? Isso. Não, faz a fila aí que só eu vou saber quem me dá o dinheiro, pô. Primeiro aqui, eu sou primeiro aqui. Eu tô na fila, sai aqui. Cadê, cadê? Aê, cara, é isso aí, eu quero ganhar dinheiro. Bando de trouxa do caralho. Vou querer 30 fichas. Aí, quantas fichas você quer, irmão? 30. 30? Passa 300 aí. Passa, fala só. Pix 21, Pix 21. Aí, irmão. Muito obrigado aí, troco. Você quer quantas fichas? Aí, eu quero 10 mil fichas. 10 mil fichas? Então passa aí 10 mil Pix 21 aí. Divide comigo, cabeça branca. Uai, se me der 15 mil? Toma. Caralho. Se eu ganhar, eu te pago. Tem que tirar minha parte. Passa aí, pô, passa aí. Aí, ó. Aê, irmão. Boa, já tá aberto lá pra jogar, valeu, tá? Valeu, valeu, valeu. Agora eu vou de caminhão, mais. Vamos lá, ui. Quantas? 5 mil fichas? Não, 5 mil em ficha. 5 mil em ficha? Tem aqui, pra passar, hein? Manda aqui, manda aqui. É isso aí que eu gosto, mas foi minhas fichas todas que eu tava. E o dinheiro só vem, irmão. Porra, eu quero mais protesto, caralho. Vou arrumar mais protesto, tá ligado, velho? Vou começar a incentivar o pessoal a fazer mais protesto, que eu gostei, mano. Deixa eles fazerem mais protestinho aí, tá ligado? Deixa eu ir lá pegar meu carro lá. Daqui a pouco acho que vai ter um negócio de uma reunião aí que o Coisa falou, opa! Deixa eu lá pegar meu carro lá. Mas que vagabundo tem roubado aí, tá de boa, tá aqui, tá aqui. Vou trocar de roupa também, já volto com vocês, mano. Fala aí. Ué, irmão, você tá suave? Tô, fala aí. É nóis. E aqui, você tá, já separou bastante ficha lá? Tem, pô, só você falar quando o cara vai lá. Ah, então. Ué, irmão, é daqui 5 minutos. Mas os caras já estão lá? Não, mas eu vou chamar os caras pra lá, tá ligado? Se você quiser já ir pra lá e aguardar com as fichas. Tá, vou fazer isso então. É nóis. De boa. Falou, falou, valeu. Falou. Tamo junto. Porra, deixa eu ir lá, tem que ir lá fazer esse negócio aí, mano. Os caras vão ter reunião, vão gastar ficha pra caralho. E eu vou pegar todas as fichas que eu tenho, mano. Vou pegar todas as fichas que eu tenho, tá ligado? Pra os caras utilizar lá. Deixa eu ver esses caras mascarados. Tem ninguém mascarado aqui dentro, não, né? Deixa eu dar o call aqui, né? Só pra falar pro alto. É, só vou falar só por obrigação mesmo, mas que se dane, tá ligado? Ah. É, se tiver mascarado, aí tira a máscara. Valeu, irmão, é nóis, falou, já volta aí. Porra. Cara do caralho. Ai, daqui, show pra lá daqui, caralho. Vambora, vambora. Vamos falar por alto, tá ligado? Ah, mas eu falei pra tirar. Mas e aí, irmão, você tá tentando roubar meu carro mesmo, irmãozão? Não, tava não. Tá metendo louco pra cima de tu também? É, ele falou, o cara falou que ele tentou roubar meu carro, mano. Tá, mas tendo louco lá na praça lá, eu tava parado lá, pegando a moto, querendo pegar a moto, me bateu lá. Eu bati de novo. Caralho. É, mas é isso. É o quê? Tu falou o quê? Ele falou que bati, bater de novo. Falou que bati e bati de novo, caralho. É, pra tu parar. Eita, poxa, porra. Tentou a sorte aí. Ixi, ixi, ixi aí, tentou a sorte aí. Nossa, vai matar o cara. Meu amigo, você tá metendo é o louco, tio. Ele é trouxa. Eu falei com ele, mano, a humilda não respondeu. Entendi, entendi. Entendeu? Daí, vai ele parar de ser otário? Entendi, mas... irmão. Entendeu? Mas aí você mexeu com o cara, você não sabe nem que é um cara, tá ligado, velho? Sim, sim. Aí. Tá aí. Ligado? E como é que isso é? Como é que vai agora? O cara vai dar porretada no outro. Caralho, velho. É burro demais, cara. Caralho, o cara ali é polícia, pô. Olha. Cuidado, não, mano. Cuidado, pô, tá ligado? O cara pode machucar aí, pô. Pô, mas você ficar nessa aí, você não quer pegar ele, mano. Mas o outro também só corre, pô. Já cuidado aí, mano. Cuidado aí que se você fizer muita merda aí, os caras vão te passar aí, pô. Sim, sim, tá ligado. Sim, sim, tá ligado, mano. O cara vai pegar aí distraído ainda, mano. Ô, irmão, deixa eu te perguntar uma parada aqui, velho. Ah. Se esse bigodinho seu aí, você fez aonde, tio? É minoxidil, conhece? Minoxidil? Isso mesmo. O melhor produto para esse barba. Véio. Aí sim. É, tô enrolando pro outro ali, chegar e dar uma porrada, mas ele não vem, bicho burro. Pra cuidar que o cara tá bravo contigo, mano. É, sim. Se eu fosse você, eu chegava lá perto dele pra dar um socão de novo, não, velho. É, vou dar não. Mas rola 2.000 conto. Deixa eu ver aqui, qual que é a sua conta? 12.06. Falei, o cara vai matar o outro lá, mano. Meu Deus, velho. É foda, eu tô querendo levar as fichas pra reunião, mas tem uma porra de umas polícia aqui. Isso, vai embora, vai embora, vai embora, desgrama. Fica me seguindo não, porra. Metendo louco. Aí, isso. Mete o pé, mete o pé. Tem nenhuma polícia mais não, vambora. Eu ia fingir que eu ia lá no negócio lá levar ficha, mas não vou pra lá não, velho. Vou ter que levar pra outro lugar isso aqui. Os caras já devem estar me esperando lá na reunião que a gente marcou ontem. Quem lembra? O Caveira ia fazer uma reunião com
com os cabeças, tá ligado? De cada favela, de cada corporação. Então eu tô levando ficha pra um caramba, filho, pra esse lugar, velho. Eu devo ganhar muito dinheiro com isso aqui, tio. Tomara que ele cobre pros caras entrar lá também, né? Que ele não seja tão burro assim, né? Mas tá de boa, vamos ver. Eu acho que ele é meio mula. Ô, se não for cara seu aqui, babou a parada, ele não vem não. Acabou de sair um cara de moto aqui com a cabeça rosa aqui do local, velho. E a mochila dele? Ele tava de mochila? Não consegui reparar. Ouvi um barulhinho estranho, tá ligado? Tá. Tô pulando as casas aqui. Vou ver aqui agora se é meu. Vou ver Vê se é seu. Valeu, senão obrigado. Eu não sei quem é esse cara, não. Falou. Deixa eu ver aqui. Meu Deus do céu, velho. Eu chegando aqui, guys, eu vi um cara de moto saindo daqui, ó. Desse local. Ele tava escondidinho aqui, ó. Agora eu não sei se essa casa aqui é dele, tá ligado, velho? Se alguma casa dessa aqui é dele. Vou tentar comprar. Calma aí, deixa eu ver. Deixa eu ver. Ó, aqui não deu. Pode ser a casa do cara sem querer, tá ligado, ó? Sem querer, pode ser a casa do cara. Não, mas também não dá. Eu acho que não é não, velho. Trabalha pra mim. Pode crer, pode crer. Tá metendo louco, hein, porra. Porra, parece palhaço, cara. Vem de moto assim do nada, hein, tiozão. O Cado falou que o cara trabalha pra ele. Vambora. Ah, não tô confiante nisso não, hein, irmão. Tá muito papo errado isso. Tá errado isso. Não me dá o cal antes que tá tendo gente vindo pra cá. Puta que pariu, isso vai dar merda ainda, quer ver, velho? O cara chegou de moto lá agora de novo, ó. O cara chegou de moto lá de novo, ó, lá, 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 lá. Ó, fitando pra direita. Tá meio embaçadinho, não tá embaçadinho? É porque realmente eu não consigo enxergar, tá ligado? Tô atrás de um muro. De boa, de boa. Vamos ver os caras chegando aí, pá. Tranquilinho, tranquilinho. Chegou ali. Eu quero ver a cara do cara antes. Ó, ele aqui, ó. Esse palhaço aqui, ó. É ele mesmo, cabelinho rosa ali, ó. Que é? Patrão. Segurança do patrão. Entendi, entendi. Tava escondido ali, porra. Cheguei, cheguei, cheguei. Vai lá, segue ele lá, velho. Entra logo, velho. Entra logo aqui, velho. Olha na porta, cara. Aqui na porta, porta, porta. Você trancou seu carro? Ah, pode trancar lá. Caralho, esse monte de palhaço aqui, cara. Meu Deus do céu, velho. Vai entrando lá, vai lá. Licença. Porra, vai entrando, tiozão. Pode entrando lá, tá a porta aberta lá. Pode ir lá, pode ir lá, pode ir lá. Vai lá, opa, já vou, já chego lá. Rapaz, aí, deixa os caras lá. Tá, pega aquela Titan ali, aquela caminhonete, traz ela pra mim. Ô, oh. Oi, irmão. Pra não botar esse demônio pra ficar aí escondido, me avisa, hein. Se eu tivesse então armado, te dar um tiro na cara dele ali, hein. Cuidado. Pois é. Fala, senhores. Oi, aí. Ah, boa noite pra todos aí. Boa noite, boa noite. Fica à vontade, se você quiser jogar os caçaninhas, quiser jogar aqui o 21. Aí? Tem ficha, tem bastante ficha aí. Tem lá, ficha pra mim. Tem no caminhão, tem que ir buscando um pouquinho, pouquinho, de boa? Fechou. As bebidas já vai chegar aí daqui a pouco também. Então, cadê? Quem vai querer as fichas aqui? Boa, aqui, ó, mil fichas aqui também. De boa, pai, de boa. Traga umas 5 mil fichas aí pro velho. Tranquilo, já trago aqui. Cadê aí? Falei. Eu ia aumentar a aposta aqui, viu? Queria apostar os 5 mil, não consigo fazer. Eita. Vamos ver se ele vai aceitar. A gente vai tentar ver, resolver esse negócio aí. Vamos ver se ela aceita mais. É, a gente tem que verificar isso aí depois. Vai jogando. Nossa, ganhou. Caralho, tem muita gente aqui, mano. Deixa eu conversar com essa mula aqui. Falei. Então, tem mais ficha lá. Ah, tô pegando. Mano, isso tá ligado. É, vou buscar mais. De cada local, um mais uns caras. Aham. Os caras tá de boa, tá vendo? Tô dizendo pra você. É atrair eles pra cá. Entendi. Aí, nós vai mudar daqui, né? Tá ligado, né? Entendi, entendi. Tem que ver se esse lugar aí, mano. Crescer. Ah, primeiro eu tenho que ver se realmente. Vamos ver. Como vê bastante gente, dá pra melhorar. Tem 10 mil fichas, irmão. É, então. Cara, você se tem que ir lá pegar mais agora já. Então, vamos lá. É aberto também? Aquela, vai, posso passar aquela lá abre de. Provavelmente de 18 até meia-noite, entendeu? Todo dia. Mas eu tô tentando, se amanhã eu deixar 24 horas aberto lá, que aquela porta tá me quebrando aquela porta. Ah, entendi. Não, beleza. Passa pra rapaziada lá, entendeu? De boa, de boa. E tal, falar, ah, mano, não sei não. Não, lá pode ir lá tranquilo, tá lá. Tem lá e não, também tem lá perto do perto da praça também tem um. Perto da praça eu não cheguei a ver um dia lá. Tem um pequenininho lá. Rapaziada, que tá, ó, esses pessoal aqui é tudo tipo assim, chefe de favela, chefe de máfia, chefe de não sei de que, tá todo mundo aqui, tiozão. Todo mundo junto jogando aí, irmão. Só torrando dinheiro aí, ó. É isso aí que é bom. Já ganhei 700 mil. Aí, truta.
Fala. Mano, aí tá com trauma de jogo, você deixou a máquina trauma lá. Esse tipo de jogo aí, mano. Deixou a máquina pra ele, não deixou não, pra ele ficar traumatizado assim. Ah, lá na comunidade aí lá? Você acha que não? Falei. A máquina ali tá quebrada ali, eu peguei duas vezes, não veio ficha. Gastou. Como assim? Aqui, tenta essa aqui, ó. Você ganhou duas vezes e não pegou ficha? Não. Tem certeza? Absoluta. Vou fazer um teste assim aqui. Você ganhou 200 fichas, mas não veio não. Vou ver aqui, deixa eu ver quanto que eu tenho aqui. Tem hora que dá uma travadinha na última. É, eu tô com 800 fichas aqui, vou jogar uma aqui, vamos ver. Ah, o cara ganha de primeira, tá ligado? Vamos ficar na cara dele. Qual que é a pô? Ganhou de novo, ganhei 500 fichas, vamos ver. Ganhei 500 fichas, mano. Chegou aí? Chegou aqui, 500 fichas. Aí, qual que... Mas pra mim deu isso aí? Não, mas aí que tá, mas pode ir jogando aí, não tem problema não. Qualquer coisa depois a gente vê isso aí. Né? Eu vou. O problema aí é que, tipo assim, acabei de jogar aí e ganhei, cara. Ali não tá dando nada, tá cobrando as fichas, só que não tá rodando pra mim não. Aonde que você tá falando? Naquela lá, de 200. Qual, Marco? A de 200? Ele acabou de rodar aqui e ganhar? Pra mim tá rodando, só que não tá caindo. Ó, rodou aqui, vamos ver. Ó, ganhei 400 fichas. Ô, cadê de verde? Aí, ó. Ah, tem, cadê? Tem aqui. Quantas? Aí, irmão. Pai, fala, mano, eu não peguei não, há 5 mil ainda. Ah, sim. Deixa eu ver quantos que eu tenho aqui. Ó, tem 1.200 aqui, vou pegar mais lá. Lógico que eu vou pedir 10. 7, Pix 21 puta ou conta 2. Não, eu trabalho tá no TED. TED ah, então, vai botar na conta 2 aí, 12 mil. Vou lá pegar mais ficha lá. Vai lá, mano. Aí, chegou, pô. Caralho, mano, tá enchendo isso aqui, tio. Ué, quem era que tinha um carro preto com um negócio por fora? Que negócio? Um carro preto com o motor pra fora. Carro antigo. Ninguém, ninguém de nós. Não é nós não. Ninguém. Ué, como assim, mano? Acabou de sair dali, cara. Não, eu vi chegando aqui, o carro. Chegaram em três carros, não foi? Mas não tinha esse de motor de fora não, irmão. Tinha, que é isso? Tô te falando que não tinha. Não, mas... não, o do véio é antigo, mas não é de motor de fora não, tio. Então, mas é um carro preto, Mas quando ele entrou... Caraca, ela me deu dois... Então alguém pegou o carro lá fora, porque acabou de arrancar lá fora. Não, beleza. Mas não é nós. Só alguém roubou o carro. Só alguém roubou aí. Então, tipo assim, já sabe onde que eles vão levar esse carro, né? Alguma comunidade aí, fica ciente aí. Não tem condição. É, então, mas eu acabei de ver se é um carro de lá. Ninguém tá falando que é daqui. Mas qual carro que você tá falando com o motor? Ué, que isso? Calma, cara. Eu vi mesmo, pô. Calma, cara. Entendi, entendi. Não. Tá perdendo o jogo aí, tá apelando com o mano aí, velho. Então, realmente, eu vi um cara sair com o carro lá, mano. Não sei quem é. Ganhamos. Viu, mas agora deixa eu sair aqui que eu sei que ele só tá transitando por aqui. Não. O carro tava escondidinho, ele pegou, entrou no carro e deu uma arrancada e foi embora. Alguém roubou o carro, irmão. O carro, ele... Cara, é porque eu vi ele acelerando, tá ligado? Já saiu daqui. É um carro preto, mano. Tem que ver aí quem é, hein? Não é meu, não. Você veio de carro preto, velho? É o quê, meu filho? Você veio com carro antigo, preto? Não, é antigo, ele é marrom. Mas de noite... De noite eu posso ficar meio louco, né? Mas ele tem um motor pra fora? Não. Isso aí deve ser... Algum carro antigo alguém levou ali agora. Eu vi. Meu carro eu deixei aberto. Pedi pra deixar aberto. Não tem, não. Então, você quer dar uma checada lá, algum de vocês? Onde guardaram meu carro? Eu tava ali no fundo ali, ó. Tinha uns carros ali. Não, se meu carro não tiver ali, vai ficar feio. Alguém quer checar aí? Alguém? Você quer checar lá você? Quer eu checar vou, lá, vou. Vê lá porque levou mesmo, eu vi, cara. Calma aí, que essa porta aí não vai abrir, não. Não, tem que ser o mano que tem a chave aí, cara. Vai lá, checa lá, checa lá. A chave não é tão antiga assim, não. Deixa aqui trancar, depois vocês falam. Tá na direita, lá no cantinho. O juiz tá chegando? Agora deu ruim. Rapaz, meu carro não tá aqui, não. Então, vem cá, ó. O carro tá lá em cima. Tava aqui, ó. O carro tava aqui, ó. Olha a arrancada de pneu aqui, ó. Olha a marca de pneu ali. Ó. Roubaram o carro de quem, então? Tava aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo a marca de pneu? O cara parou aqui com o carro preto, desceu e subiu no carro de novo e foi embora. Você viu isso? Não fez nada, meu filho. É porque eu tô desarmado, não tenho nada. Porra, aí é foda. Deixa ele entrar aí, mano. Entra aí. E lá dentro lá fala pra ele tirar a máscara. Vai lá pra dentro. Tu tem carro preto? Carro preto tem. Não é tu que tava aqui não, né? Não é ele não. Não é ele não. Caralho, não é melhor não, hein? Melhor ele acabar com essa porra aí. Manda o velho lá pra dentro. Melhor acabar com essa porra aí. Recomendo não, não recomendo não, vai dar merda. Vai dar merda, tio. Vai, quero saber cadê meu carro. Não, vai tá aqui, escutando a voz dele. É.
Não, tá bem, tá bem. Pode ir, que rapaz, tá pegando. Não achei meu carro não, o cara falou que tá guardado. Tá estranho essa história aí, eu mandei meu menino olhar nas comunidades aí. Pode ir jogando, a gente vai verificar o carro lá. Eles vão ter que levar em alguma comunidade, se for pra coisar aí. Pode ficar de boa, senão pegar o carro de volta. Vou jogar aqui, então. Quer que eu passe o rádio aqui, velho, se chegar seu carro lá? Passa aí, é, os três aí, ó, se chegar um carro preto aí, em alguma comunidade aí, tá ligado? Já manda segurar o carro. O bagulho é o seguinte, chegou algum carro aí pra te deixar, eu vou falar. Tipo, não, tem 10 assim, cada ficha. Sem capota? Oi? É 10 cada ficha. 10 cada ficha, me deu mais 1000 aí. 1000? Ô, irmão, você que tá aqui fora aqui, você saiu com um carro por aqui, ó, por esse lado aqui onde eu tô? Levanta aí. Não, tô te vendo, saí não, por quê? Pô, aqui tá parecendo que passou um carro nesse lugar. Grade quebrada, né? É. Foi a mesma coisa que eu pensei do latrão. Os caras falaram do latrão, pensei a mesma coisa. Puta que pariu. Alguém tava aqui, cara. Falei pra vocês, mano, ó. Os caras passou por aqui, ó. Deve ter pegado o info e meteu o pé, ó. É osso, é osso. Como que o cara pega essas infas assim, né, irmão? Será como, hein? Como, hein? Ô, oh, meu Deus do céu. Tá vendo aí, ó? Passou um carro. Certeza que isso aqui é um carro que bate, quebrou isso aí. Tá de olho. Tem que ficar de olho aí. Olha essas moitas. Deixa eu ver aqui essas moitinhas aqui. Pra ver se não tem desgramado escondido. Que eles gostam, tá ligado? Safe, safe. Então é isso aí, mano. Espero que você tenha gostado. Tá ouvindo o barulho de moto? Tô ouvindo, tá passando direto aqui. Ele passou aqui e depois voltou. Então é isso aí. Espero que você tenha gostado. Os caras estão em reunião lá dentro agora, tá ligado? Tá tendo uma reuniãozinha. Eu não vou ficar mostrando reunião, porque vocês não vão querer ficar parado ali, né? E eu preciso ganhar dinheiro, mano. E o que eu vou fazer? Olha quanto dinheiro que a gente já tá agora, hein? Ó, 365 mil. Tem mais um tanto de ficha aqui, que se eu vender tudo, eu vou ficar com uns 450 mil. Então é isso aí, mano. Amanhã, mano, eu preciso comprar uma casa logo, tá ligado? Pra botar essas fichas. Eu tenho que pegar mais fichas. Eu quero fazer outra coisa, tá ligado? Eu já quero empreender em outra coisa já, cara, tá ligado? Não ficar focado só em caça-níquel aqui. Vou dar uma checada lá nos carros lá em cima. Tranquilo, checa lá. Então é isso aí, espero que você tenha gostado. Deixa o like, valeu, falou e fui, mano.